Quem sabe o super-homem venha nos restituir a glória, mudando como um deus o curso da história. Oi, gente, bem-vindos de volta ao Filosofares, retomando finalmente aqui a nossa playlist de vocabulário nietzschiano, dessa vez com a letra U, para a gente falar de Übermensch, essa palavra que eu escolhi em alemão para ocupar a letra U na falta de outra, mas que é um conceito muito importante na filosofia do Nietzsche, como a gente vai perceber hoje nesse vídeo. Mas antes, quero fazer aquele pedido só para quem gosta aqui do meu trabalho, quem está aqui há mais tempo. É hora de curtir, é hora de pegar o link para compartilhar com as pessoas que gostam de estudar Nietzsche, avisar que o canal voltou e voltou com vídeos sobre o Nietzsche. E se você chegou aqui agora, seja bem-vindo, seja bem-vinda. É também o momento de você se inscrever e apertar o sininho para receber todas as notificações dos conteúdos que a gente posta por aqui. Então, vamos começar pelo significado da palavra. Aqui nós temos a conjunção de duas palavras em alemão para formar esse termo que o Nietzsche usa e aplica em sua filosofia. Über significa sobre, além, é quase que um sentido de ultrapassamento, tá bom? E é Mensch, é o mais fácil aqui, é homem. Homem no sentido de raça humana, de ser humano mesmo, tá? Não de homem masculino. Nesse caso, então, o conceito significa para além do homem, sobre homem, ou é o ultrapassamento do homem. Na hora de traduzir, aí temos um problema. Vocês vão encontrar diversas traduções, a mais usada, a mais conhecida e também a mais problemática é o super-homem. Nesse caso, eu vou, em alguma medida, também usar, porque o Paulo César de Souza, que é das edições que, né, da Companhia das Letras, que eu sempre indico, a que eu uso, as que eu falo aqui no vídeo, ele opta por traduzir por super-homem, porque ele vai dizer que ele conhece, né, essa problemática, que muitos preferem traduzir por além do homem, porque a tradução de além do homem daria essa ideia de ultrapassamento, de algo depois do homem, algo que superaria o ser humano, mas ao mesmo tempo ficaria aqui problemas também com o além do homem, que o que está além não é como se fosse uma meta, não é isso, a gente vai ver no vídeo de hoje, não é também um lugar, não é alguma coisa que ultrapassa, como se fosse uma superação de uma melhora, né? Uma superação sendo assim, no sentido quase que hegeliano. Mas aí ele também reconhece que super-homem tem essa conotação na língua portuguesa ruim, porque ela lembra a gente de uma figura, né? Aqui do cinema, dos quadrinhos, que é esse super-humano que é capaz de superar, de ser forte o suficiente para superar os problemas, mas também lutar contra o mal e ser um herói, né? Não é exatamente esse o sentido. Mas ele reconhece que é mais fácil usar isso porque no geral, deveria se usar uma espécie de sobre-humano ou alguma palavra que case também com traduzida em outras línguas, como por exemplo, vou pegar aqui para vocês, ó. No inglês ela fica overman, no espanhol fica super-hombre e no francês fica surhomme. É sur-homme, né? Uma espécie também de sobre, né? E aí ele vai dizer que no português o melhor seria sobre-homem e ficaria meio ruim. Então aqui é sempre ingrato escolher a tradução. Bom, antes de eu te explicar melhor o que significa então o conceito, vamos entender quando e como, ou seja, o contexto em que esse conceito surgiu na mente, no pensamento, na escrita do Nietzsche. Vou retomar um pouquinho aqui o ano de 1879, mesmo sabendo que 1882 é quando ele primeiro escreve isso e está lá nos seus fragmentos póstumos. Estou voltando um pouquinho antes, porque em 79 o Nietzsche deixa a cátedra de professor na Universidade da Basileia e passa a se dedicar mais à sua saúde e também aos seus escritos e começa a fazer uma espécie de peregrinação, né? Começa a mudar bastante ali
de cidades na Europa, até de países também. Nesse período, ele começa a experimentar então as agruras mais duras da vida mesmo. E aí, agora avançando um pouco mais no tempo, em 81 ele começa a enfrentar uma das suas maiores fases de doença mesmo e até mesmo de colapso mental. O que acontece? No ano seguinte, 82. Em 82, quer dizer, de 81 para 82, ele conhece ali a Lu Salomé e também se aproxima do Paul Rey, e eles são muito amigos os três. Acontece que aí tem aquele imbróglio que eu já expliquei aqui em outros vídeos no canal, em que ele se apaixona por ela, propõe casamento por ela, ela nega, e ao mesmo tempo descobre também que o Paul Rey queria também casar, se relacionar, na verdade, com ela, e ele tem esse rompimento com os dois, assim, de uma forma não muito amigável, e o que faz que o Nietzsche se afaste de tudo, de todos, e além disso ele ainda estava convivendo com a doença. Além disso, né, a irmã do Nietzsche também não era muito boa nem nada, e a mãe também muito problemática, ele acaba, por causa de intriga da irmã, na relação deles com os amigos ali então, né, ele acaba brigando com todo mundo e se afastando. Esse é um período em que o Nietzsche entra numa profunda vala emocional, né, no caso de dizer a palavra depressão, porque não é bem isso, em que ele chega inclusive a cogitar que ele precisa muito lutar para continuar vivo, o que a gente hoje poderia dizer que ele chega a pensar mesmo em finalizar com a própria vida. É nesse momento, né, de muita agrura, de muito fundo do poço mesmo, que aparece a primeira vez na obra do Nietzsche a palavra super-homem ou Übermensch, que está lá nos fragmentos póstumos de 1882. É quando ele vai falar dos homens piedosos. Aparece lá assim, ó: o amor ao super-homem é o remédio para a piedade das pessoas. Esta, né, a piedade, faria com que a humanidade perecesse muito rapidamente. Um pouco mais de compaixão entre as pessoas e o desespero da vida estaria à porta. Meio que parece refletir ali toda a situação que ele vivia, né, com os amigos, com a família, mas também ele primeiramente coloca que então é não amar mais as pessoas, mas amar o super-homem. Claro que por ser um aforismo e por ser um fragmento, ele não desenvolve isso, e essa expressão vai voltar a repetir nos aforismos, nesse caso os fragmentos de 1882, até ele aparecer de forma mais oficial, aí sim, no Zaratustra. Então, não só em 82 aparece a palavra super-homem, mas em 81, esse ano ali, né, difícil para o Nietzsche, aparece algo que talvez deveria se transformar ou evoluir no conceito de super-homem. Acompanhe, que também é um fragmento póstumo de 1881 do Nietzsche, que diz o seguinte: quais são as transformações profundas que devem advir dos ensinamentos de que nenhum Deus se importa conosco e de que não existe lei moral eterna, humanidade ateia e moral? Que somos animais? Que nossa vida acabou? Que somos irresponsáveis? O homem sábio e o animal se unirão e formarão um novo tipo. Aqui, então, ele está falando... não tinha nominado ainda, né? Ele tá falando disso, olha, da notícia de que Deus não se importa e de que não existe lei moral, na verdade que Deus nem... Deus tá morto, né? Nesse caso é que Deus não se importa. O que que vai surgir disso? Né? Ele vai perguntar: a gente volta a ser animal? A gente acaba com a nossa vida? A gente se torna um ser irresponsável? O que que a gente faz? Ele fala: não, parece que a partir dessa noção de que Deus tá morto e que a moralidade não importa, nós precisamos construir, advir ou virar um novo tipo que vai se formar da união do animal com o homem sábio. Bom, e o Zaratustra, ele começa a escrever, ele foi escrito em partes, né, durante 3 anos, 83, 85, se não me engano. Ele começa a escrever o Zaratustra e essa expressão já aparece ali em 1883, já na primeira parte do Zaratustra, como a gente vai ver mais à frente. Ele já aparece nas primeiras páginas dizendo o seguinte: eu vos ensino o super-homem. Bom, é claro que essa ideia de super-homem, ela não aparece no Nietzsche do nada, né? Claro que ele está ali conseguindo, a
partir da sua vivência pessoal, é reunir contribuições que a própria história apresentou para ele. Ele já tinha visto pessoas, né, que inspirariam essa ideia já na antiguidade, por exemplo. Nietzsche admirava muito a antiguidade grega e ele procurava, desde o início da sua filosofia, se inspirar naquela máxima heraclitiana de que a vida era luta. A vida era uma luta de opostos. Inclusive tem aqui no canal, nessa playlist mesmo de vocabulário, um vídeo exclusivo sobre luta. Além disso, o Nietzsche já havia percebido na literatura e na própria filosofia uma espécie de tentativa de superação, né? Eu já estou entrando aqui na explicação do que seria o super-homem. Na espécie de uma superação da humanidade. Já que a humanidade, por exemplo, ele já tinha lido, por exemplo, Schopenhauer, né? A humanidade é tudo que era fraco, é tudo que era frágil, é tudo que era incompleto, né? Aquela fase mesmo inicial do Nietzsche ali, mais schopenhaueriana, mas ele procura encontrar algo que não leve a negar a humanidade, portanto negar-se a si mesmo, a ponto de querer sair dessa vida. Ele precisa entender que esse homem, como ele foi entendido, inclusive também tem um vídeo aqui nessa playlist sobre o que é homem ou ser humano, ou humano demasiado humano, pro Nietzsche tá aqui nos cards, ele precisaria ser ultrapassado, ele precisaria ser vencido, derrotado e precisaria se construir, então estou te explicando, tá vendo? Se construir um outro tipo de existente, de humanidade, tá? De homem, não de humanidade. Posso colocar aqui também uma inspiração da literatura, porque sabemos que o Nietzsche também leu, por exemplo, o Fausto do Goethe, e ali nós temos um homem também tentando lutar para superar não só a moralidade, a si mesmo, mas também a maneira de pensar que era vigente, uma espécie de normatividade do pensamento. Ou seja, já estava latente no Nietzsche essa ideia de superação de si. A gente pode pegar aqui também outra inspiração, né, não tão direta no sentido de que ele está repetindo essa ideia ou está continuando essa ideia, mas já vigorava ali também uma inspiração no próprio pensamento do Darwin, que falava sobre essa vida como uma superação. Eu já coloquei também aqui em outro momento de algum vídeo falando que o Nietzsche critica o Darwin, porque não é essa superação que o Darwin quer, que o Nietzsche defende, mas eu acho que foi no vídeo de Vontade de Potência, mas é uma superação de uma espécie de ultrapassamento. Já estava dito, olha, a humanidade, ela se construiu em diversas etapas de ultrapassamento. Então, a própria categoria de humanidade, quer dizer, o homem se construiu ultrapassando outras espécies, segundo ali o Darwin, mas a própria categoria de homem também precisa ser ultrapassada. Bom, então agora vai ficar mais fácil de você compreender o que que é, então, o que que é o Übermensch. Só atenção para uma coisa. Não sei se eu devia ter falado isso antes, mas o Nietzsche, ele não se debruçou sobre esse tema, como também não outros, ele não fez isso, né? Ele não se debruçou sobre esse tema, ele não quis explicar esse tema, mesmo porque ele começa a pensar sobre esse tema na última década consciente da vida dele. E mais ainda, ele começa a pensar sobre isso numa época em que ele estava muito debilitado de saúde, até mental. E mais, ele escreve mais sobre esse tema no Zaratustra, que é um livro enigmático. Quer dizer, esse é um dos temas, talvez do lado de Vontade de Poder, que o Nietzsche são mais enigmáticos no Nietzsche. Mas a gente pode falar alguma coisa sobre ele, sim, porque a gente pode aqui tentar fazer uma interpretação dos textos do Nietzsche. Bom, o que a gente pode saber então é que o super-homem, né, como eu falei, ele é esse ultrapassamento dessa categoria de humanidade que precisou se construir a partir de uma divindade, de uma moralidade, de uma valoração, de uma organização normativa, de uma descritibilidade, descrição
do que deve ser feito, de como deve se viver, de que é bem, de que é mal, de que é categoria. É um ultrapassamento disso, é um abandono de tudo isso, uma criação de um outro tipo de existente, que não posso nem ser chamado de outro tipo de homem, porque não é uma variação do homem, é uma superação dele. Então, não tá, o Nietzsche está referindo aqui a uma pessoa forte, sobre-humana, a um super-herói, como eu falei. O que Nietzsche está fazendo aqui é dizer que, assim como Deus, né, foi abandonado, precisou ser abandonado, como a moralidade precisou ser abandonada, aquilo que eu gostava de explicar muito assim para os meus alunos. Imagina que temos aqui embaixo uma base, né, que é colocada por Deus, e eu não vou ter tempo de explicar isso aqui agora, mas é muito mais do que a categoria cristã de Deus, mas é uma divindade que organizou nossas vidas, essa ideia de metafísica mesmo. Organizou o mundo nessa, né, base forte. Em cima disso colocou então a moral e disso nasceu a categoria de ser humano. Tá? Quem não tá entendendo muito bem isso, eu, né, fortemente aconselho assistir aqui pelo menos o vídeo de Humano Demasiado Humano desse canal. Então imagina que é uma casa bem sustentada, base Deus, moralidade e o ser humano. Bom, se Deus é extinto, se a moralidade é extinta, o ser humano sucumbe, o homem cai e ele também precisa ser extinto. Então o ser humano precisa ser ultrapassado, precisa ver uma outra categoria, né? Que não seria categoria, porque daí a gente colocaria isso no campo da universalidade dos seres. Seria um tipo, né? Por isso que ele vai chamar isso de tipo. Bom, então vamos ao texto aqui, né? Que é mais direto. O Nietzsche fala sobre o super-homem. E é o Zaratustra, como eu falei, e aí onde ele aparece pela primeira vez, ó. Quando o Zaratustra chegou à cidade mais próxima, na margem da floresta, ali encontrou muita gente reunida na praça, pois foram anunciado que um equilibrista andaria na corda. E Zaratustra assim falou a gente. Então aqui a gente tem a primeira imagem desse super-homem. É esse equilibrista, mas mais do que isso, ele é representado por essa corda. Tá? Esticada. Ele vai dizer o seguinte: eu vos ensino o super-homem. O homem é algo que deve ser superado. Que fizestes para superá-lo? O super-homem, tô pulando umas partes, né? É o sentido da terra, que a vossa vontade diga, o super-homem seja o sentido da terra. E aqui ele vai continuar falando do super-homem e ele vai fazer essa imagem, essa metáfora dessa corda estendida sobre o abismo. Ou seja, é perigoso. Eu poderia continuar lendo, mas eu vou deixar para o final do vídeo. É perigoso avançar, é perigoso se lançar, é perigoso arriscar, mas é preciso que isso aconteça. O homem precisa ser superado, precisa ser abandonado. Então ele é essa corda esticada. O que vai nos levar a entender que o super-homem não é uma finalidade, não é um objetivo, não é algo pronto a ser cumprido. Ele é um caminho, ele é um ultrapassamento. Ele nunca está pronto, ele sempre está em movimento, ele sempre está dançando sobre o abismo, assim como um equilibrista faz. Ele é essa ponte que liga ou que abandona, ou que nos faz abandonar, né, o que é o ser humano, àquilo que pode ser esse novo tipo, essa nova existência. Ele vai dizer lá, né, no Zaratustra, né, o que é grande no homem é que ele é uma ponte e não uma meta. Por isso que o homem ele tem que deixar também para trás o animal. Porque você poderia me perguntar: ah, Bruno, mas então o super-homem é um. É o homem, é o Nietzsche está dizendo que a gente tem que voltar ao animal, voltar à natureza, voltar às pulsões, aos instintos. Não exatamente, porque o animal também já foi superado, né? O homem também tem que ser superado. E como ele disse, tem que ser uma junção disso que vai gerar uma outra coisa. Então, essa ideia da ponte leva a gente a entender que a gente pode transcender, que a gente pode ultrapassar. É essa ponte. E aí, ele vai chegar também a usar, enfim, da palavra em outros momentos. Ele vai falar mais explicitamente no Hésiod, e ele vai falar mais implicitamente no Genealogia da Moral.
Aqui no Genealogia da Moral, ele vai dizer o seguinte: acrescentemos de imediato que, com uma alma animal voltada contra si mesma, tomando partido contra si mesma, algo tão novo surgia na Terra, tão inaudito, tão profundo, enigmático, pleno de contradição e de futuro, que o aspecto da Terra se alterou substancialmente. Tá vendo que esse super-homem, ele é esse animal que também volta contra si mesmo, porque ele precisa superar também o animal. Mas o Nietzsche já admite que ele também não sabe o que que é. Porque não existe. Ah, Bruno, quem é? Então me dá um exemplo do super-homem. Não existe. Porque ele vai dizer, olha, é tão profundo, enigmático, pleno de contradição, de futuro, né? E aí ele vai dizer mais abaixo, que essa coisa do animal e do homem que eu tava falando aqui, né? O homem se inclui, desde então, entre os mais inesperados e emocionantes lances no jogo da grande criança de Heráclito, como eu tava falando antes, né? Ele desperta de um interesse, uma tensão, uma esperança, quase uma certeza, como se com ele algo se anunciasse, algo se preparasse, como se o homem não fosse uma meta, mas um caminho, um episódio, uma ponte, uma grande promessa. Então, né, se liga o que eu estava falando aqui. Aqui no Zaratustra, desculpa, aqui no Esse Homo, ele vai comentar, obviamente, quando ele vai comentar sobre Zaratustra, mas também ele vai falar na sessão Porque Escrevo Livros Tão Bons, o seguinte: palavra super-homem para designação de um tipo que vingou superiormente, em oposição aos homens modernos, a homens bons, a cristãos e a outros niilistas. Palavra que, na boca de Zaratustra, o aniquilador da moral, dá o que pensar. Foi entendida em quase toda parte com total inocência, no sentido daqueles valores cuja antítese foi manifesta na figura de Zaratustra. Então, o Zaratustra é esse anunciador e o também que mais chegou perto, né, desse super-homem. É interessante, gente, vocês lerem o texto de Zaratustra. No final do vídeo, como sempre, eu vou apresentar para vocês umas passagens também, mas para entender que o Nietzsche também tateou esse termo, tateou esse conceito, porque é difícil, né? E aqui eu quero partir para duas outras coisas. Primeiro, para dois homens que, pro Nietzsche, tentaram fazer esse ultrapassamento. E depois a gente vai falar um pouco sobre o como esse conceito também ele exclui outros conceitos, ou ele se conecta a outros conceitos, mas ele também supera outros conceitos de homem no próprio Nietzsche. Bom, as figuras que o Nietzsche mais comenta na obra dele, com um tom um pouco mais elogioso e que se parece até se aproxima dessa tentativa de superação do homem, é primeiro o Napoleão Bonaparte, que ele vai dizer que há nele uma busca por poder, uma busca por autossuperação, que ele tenta criar novos valores, né? Que ele representa uma espécie de individualidade e força de vontade que desafia as convenções morais existentes, que age pela sua própria vontade de poder, que não avalia as moralidades para tomar decisões, né? Então, mas claro, ele não consegue ser esse homem, ou ser este além do homem, justamente porque tem ali o declínio, tem a queda, tem ele sucumbe, ele se apaixona, ele acaba também tomando essa ideia de nação, de dominação em nome de uma nação. Então tem outras coisas aqui que seriam questionáveis, mas ele vai falar do Bonaparte com um tom elogioso. Outro homem que vai ser também elogiado pro Nietzsche é o César Borgia, que é um papa, né? Filho do papa Alexandre VI. E ele, pro Nietzsche, também é. Vocês conhecem um pouco a história dos Borgias, né? É esse que não trabalha muito com uma moral tradicional. Na verdade, ele ultrapassa a moral tradicional. Ele busca os próprios interesses. Ele tem um objetivo assim de determinação e transcender assim as normas convencionais. Mas claro, né? Sempre utilizando da igreja, sempre utilizando da fé dos outros, fazendo uma espécie de dominação através de uma moralidade que não se encaixava nele, mas que queria se encaixar nos outros, se aproveitando disso. Então aqui fica, vocês viram até aqui na capa desse vídeo, né? Eu coloquei o Bonaparte para uma espécie de. Não tô chamando que eles são super-homens, super-homens, vocês entenderam isso, né? É só esse tom elogioso que o Nietzsche tem em relação a eles.
Bom, agora então vamos falar rapidamente de os termos correlatos, né? Que tem a ver com o super-homem, mas que também precisam ser ultrapassados, ou que são uma espécie de oposição ao super-homem. Vamos ver. Primeiro deles aqui que eu separei é o Alderman, que é uma espécie de homem nobre. Esse homem nobre é um homem também elogiado por Nietzsche. É esse que, homem que tenta, né? Por exemplo, se a gente fosse colocar aqui na classificação, o Bonaparte e o Borja, eles eram uma espécie de homens nobres, né? Porque ele não é aquele homem ressentido, ele cria os seus próprios valores, ele age de acordo com a própria vontade de poder. Então, o Nietzsche elogia em certos momentos esse homem nobre, essa nobreza, né? Que não tem a ver com... Gente, atenção, né? Não tem a ver com status social e nem título, tá? Tem também o Letzter Mensch, que é o último homem. Esse último homem é um niilista, que eu pudesse chamar de passivo, assim. É aquele homem conformista, é aquele que busca o conforto, evita o sofrimento, ele não tem força de vontade para superação de si mesmo, então ele tá tudo tá bom. Ele renuncia à própria individualidade em troca dessa comodidade, né? Dessa vida segura, sem desafio, sem luta, sem ultrapassamento. Tem então também o Mensch, que é o homem. Eu falei que tem um vídeo só para isso aqui, mas é uma maneira genérica de falar sobre humanidade, de falar sobre o quanto que a gente foi adestrado, né? Esse pé de adestramento, de formação, né? De formatação. E esse também termo, né, Mensch, é usado como uma espécie de... Esse homem médio, esse homem que não busca essa individualidade. Bom, eu preciso, para deixar esse vídeo um pouquinho mais completo, e essa aula mais completa, falar sobre as interpretações equivocadas. Não dá para dizer ao certo o que é muito bem esse super-homem, mas já dá para dizer o que ele não é, por exemplo. Ele não é uma superação biológica, não é a espécie humana avançando para um outro estágio, tá? Ele não é. Para uma raça superior, por exemplo. Ele não é uma tentativa de criar super figuras políticas que arrastariam a humanidade para um outro estágio. Não é uma deturpação do termo, né, como aconteceu também no nazismo, quando se usou esse termo para dizer que é uma superação da própria raça, a elevação do homem na sua mais pureza, ou naquela ideia de superioridade racial, tá bom? Não é isso, tá errado falar, associar essas duas coisas. Também não é aquela coisa, né, individualista da superação do físico, do fisiculturista, ou da alta performance, ou das habilidades super-humanas que a gente tem que alcançar, não é isso. E também não é a alta performance, sei lá, psicológica, né, que leva a gente quase a um egoísmo, a um individualismo extremo. Não é egoísmo, não é individualismo extremo, não é uma afirmação individual acima de todas as coisas, né? É uma superação de si, é uma luta mais contra si do que contra o outro, né? Eu não preciso, por exemplo, de oprimir, de gerar indiferença em relação aos outros, mesmo porque esse super-homem do Nietzsche, ele é mais solitário do que uma pessoa que vive em comunidade. Então, né, não precisa. E também não é aquele que não constrói e não transvalora os valores. O próximo vídeo é sobre valores. Vou falar um pouco mais sobre isso. É super importante que o super-homem transvalore os valores. É uma das bases da existência desse super-homem. Bom, eu acho que eu tentei cobrir o máximo possível de coisas que dava pra falar aqui e tentar ajudar vocês aí, então agora eu vou tentar trazer umas citações. Vamos então ao texto. O homem é uma corda, atada entre um animal e o super-homem. Uma corda sobre um abismo. Um perigoso para lá, um perigoso a caminho, um perigoso olhar para trás. Um perigoso estremecer e se deter. Grande no homem é ser ele uma ponte e não um objetivo.
que pode ser amado no homem é ser ele uma passagem e um declínio. O Nietzsche está claramente aqui trazendo a ideia desse ultrapassamento, né? Desse além do homem, porque aqui, como falamos, a palavra ou a expressão super-homem, ela não diz tudo, né? Que esse conceito pode trazer. Então, ele está dizendo o para lá, um perigoso a caminho, um ultrapassamento do homem é necessário. Por isso que não dá para se orgulhar de ser homem no sentido de humanidade, de dizer que chegamos ao nosso ápice, da nossa evolução, porque, na verdade, esse homem, ele é um declínio, ele é uma passagem, ele deveria ser ultrapassado, ele deveria ser superado, ele deveria ser sobreposto. Então, essa passagem é interessante para dizer que essa corda atada entre o animal e o super-homem, que somos nós hoje, somos humanos, né? Somos seres humanos e nos orgulhamos dessa instituição humanidade, ela não é o nosso melhor. Inclusive, ela é a nossa deteriorização e deve ser superada. E este é o grande meio-dia. Quando o homem se acha no meio de sua rota entre animal e super-homem e celebra seu caminho para a noite como a sua mais alta esperança, pois é o caminho para uma nova manhã. Então, aquele que declina abençoará a si mesmo por ser um que passa para lá, e o sol do seu conhecimento permanecerá no meio-dia. Mortos estão todos os deuses, agora queremos que viva o super-homem. Que esta seja um dia, no grande meio-dia, a nossa derradeira vontade. Aqui o Nietzsche está trazendo a imagem de novo do meio-dia, já comentei aqui em outro vídeo, como esse momento em que não há nenhuma sombra, em que o homem percebe-se sozinho, ele consigo mesmo. Então ele ultrapassa o animal, mas ainda não chegou no super-homem, dando essa ideia de que há uma passagem para haver um super-homem, há uma superação, mas também a chegada, ela não é algo fácil de acontecer. Ela é uma nova manhã, ela é uma esperança, ela é um caminho. Então, não há esse momento da chegada para todos, mas há sempre uma esperança. E o Nietzsche acredita que, porque os deuses estão todos mortos e que eles não fazem mais sentido, agora sim é o momento do super-homem ser o sentido da Terra. A palavra super-homem para designação de um tipo que vingou superiormente, em oposição a homens modernos, a homens bons, a cristãos e outros niilistas, palavra que na boca de um Zaratustra, o aniquilador da moral, dá o que pensar, foi entendida em quase toda parte com total inocência, no sentido daqueles valores cuja antítese foi manifesta na figura de Zaratustra. Quer dizer, como tipo idealista de uma mais alta espécie de homem, meio santo, meio gênio, uma outra raça de gado erudito acusou-me, por isso, de darwinismo. Reconheceu-se nisso até mesmo o culto do herói, por mim tão desdenhosamente rejeitado, daquele grande falsário inconsciente e involuntário Carlyle, a quem sussurrei que deveria procurar em torno por um César Borgia, não por um Parsifal. Este não confiou em seu ouvido. Terei de ser perdoado por faltar-me qualquer curiosidade quanto às recensões de meus livros, particularmente por jornais. Meus amigos, meus editores o sabem e não me falam de tais coisas. Aqui o Nietzsche está falando sobre o super-homem no Esse Homo. Eu trouxe essa passagem aqui para vocês, só para vocês perceberem o quanto o Nietzsche está rejeitando interpretações equivocadas sobre o super-homem. Ele não é um idealista, ele não é um meio santo, meio gênio, ele não é uma superação do homem no sentido darwinista da palavra, ele não é um herói no sentido quase que grego também, né, que ele traz aqui, inclusive a figura do Parsifal, do Wagner, dizendo que ele não é esse homem quase cristão que supera a si mesmo com um ato heróico. Ele não é nada disso. E aí aqui essa passagem é interessante para vocês perceberem o quanto que o Nietzsche também nega, apesar de não dizer exatamente quem é o super-homem, ele diz claramente quem ele não é.
Bem, por hoje é só. Muito obrigado por me acompanhar até aqui. Confira todos os links que estão aqui embaixo. Se você ficou até o final, que você gosta do meu conteúdo, esse vídeo te ajudou. Tem muitos links aqui embaixo. Confira o nosso site, a nossa lojinha, o nosso Apoia-se. Torne-se um membro se você se considerar apto a isso ou com vontade de fazer isso. A gente se vê numa próxima. Dá uma olhadinha também antes de despedir nesses dois vídeos que vão aparecer aqui. A gente se vê numa próxima e tchau!